Copa do Mundo do Catar. Amanhã, a partir de 15 para as 7 da manhã, Camarões e Sérvia. 15 para as 10 da manhã, é a vez de Coreia do Sul e Gana. E a partir do meio-dia e meia, a nossa seleção vai em busca da liderança do grupo. Brasil e Suíça. E ainda, 15 para as 4 da tarde, tem Portugal e Uruguai. Copa do Mundo do Catar. Na Globo.